morning when I got out of the plane, got out of the hotel, started walking down the street. I was going along singing. All at once something seemed to pour down on me. A great shower of love. Ouçam atentamente. Aquela manhã, quando saí do avião ou saí do hotel, comecei a descer a rua e ia cantando. De repente, parece que algo se derramou sobre mim, uma grande chuva de amor. I don't know if I could just only... I believe the way I feel if I could just see somebody to pray for. Eu pensei, se eu pudesse apenas... eu creio, embora eu sinta, se eu pudesse apenas encontrar alguém para orar. That's where you feel. When there's something in your heart pouring. Esta é a maneira que você sente quando há algo no seu coração puxando. Down the street that morning, walking in Memphis, back to my story, I was walking down the street in Memphis, singing to the Lord, and all at once something said, stop! And I stopped. Descendo a rua aquela manhã, andando em Memphis, de volta à minha história, eu estava descendo a rua em Memphis e cantando para o Senhor e de repente algo disse, pare! E eu parei. All at once it said, turn and go back the other way. Well, that was towards the river. De repente aquilo disse, vire e volte pelo outro lado. Bem, aquilo era em direção ao rio. I thought, oh my. I walked to the far, I thought, well, you impress, a lot of times. And a lot of times people make mistakes with our impressions instead of divine leading. Eu pensei, que coisa. Andei um pouquinho mais adiante e pensei, bem, isso foi apenas algo que eu só... Você sabe, é impressão sua, você sabe muitas vezes. E muitas vezes as pessoas cometem enganos seguindo impressões em vez da liderança divina. So I started going, I thought that was just, I felt, oh, boy, I got the worst of God. Então comecei a andar, pensei, isso foi só o que senti. E quanto mais eu andava, pior ia ficando. I stepped up in a little side place, looked around, there's some fishing things in there. I thought it'd act like people passed by, look at these fishing things. Eu subi em um pequeno lugar ao lado, olhei por ali. Havia umas coisas de pescaria ali no chão. Eu pensei em agir como uma pessoa que estava passando, olhando as coisas de pesca. When I got everybody kind of left the walk, that group from where the light turned. Onde cheguei foi como se todos houvessem deixado a calçada, aquele grupo de onde a luz virava. I said, kind Heavenly Father, what were you wanting me to do? Was that you was moving on my heart? I just feel like I'm bursting on the inside. Just something pouring out. Eu disse, bondoso Pai Celestial, o que tu desejas que eu faça? Foste tu que moveste em meu coração? Eu sinto como se estivesse ardendo do lado de dentro, algo simplesmente jorrando. Something said, turn and go back. I said, where to? Said, turn and go back. Don't make a difference where to, just keep on going. Algo disse, vire e volte. Eu disse, para onde? Disse, vire e volte. Não faz diferença para onde, apenas continue andando. And I turned and started walking back down the street. I walked. I looked at my watch. It's still urging me. It's past time. One little farther, past time. 7:30 left. At 8 o'clock. Oh, my. Eu virei e comecei a voltar, descendo a rua. Andei, olhei para o meu relógio. Ele continuava a me impelir. O tempo passava, fui um pouco mais adiante. Já passava da hora, 7:30. Esquerda, 8 horas. Eu pensei, mas que coisa! I dug up way back down where it's kind of like colored houses. Like little colored houses down there, way down. Eu realmente havia me afastado para onde haviam casas coloridas, muitas velhas casas coloridas lá embaixo, lá longe. I was walking along there, the sun's way up high then, early spring, clouds all gone. I thought, well, I missed my plane, but I thought, oh God, it's all right if I missed the plane just as long as where you lead me to, Lord. E eu estava andando por ali e o sol já estava bem alto então, no começo da primavera. Todas as nuvens haviam dissipado. Pensei, bem, eu perdi meu avião. Mas pensei, Deus, tudo bem se eu perdi o avião, contanto que para onde tu estás me guiando, Senhor? I don't know where you're taking me. Where am I going? None of my business. Just keep on walking. I just walked on. Não sei para onde tu estás me levando. Para onde estou indo? Não é da minha conta, apenas segui andando. Simplesmente continuei. After a while, I looked hanging out over the gate, like this. There was a typical old Aunt Jemima hanging across the gate with big fat cheeks. Had a man's shirt wrapped around her head like this and tied in the back. E após um tempo, olhei. Inclinada num portão assim, havia uma mulher do estilo típico da velha tia Jemima,
inclinado no portão, e suas grandes bochechas gordas ali, de pé, uma camisa amarrada na cabeça assim e amarrada atrás. I was walking along, I got your tears running down her big fat cheeks like that. She looked over at me and said, "Good morning, Parson." Eu estava andando assim, e me aproximei dela, as lágrimas correndo nas suas gordas bochechas assim. Ela olhou para mim e disse, "Bom dia, pastor." I said, "Ma'am," I said, "Good morning." Eu disse, "Senhora?" Disse, "Bom dia." She kind of grinned and looked at me, tears in her eyes. I thought she called me Parson. That's what they call a preacher in the South, you know. Ela deu um sorriso e olhou para mim, lágrimas em seus olhos. Eu pensei, ela me chamou de pastor? É assim que chamam um pregador lá no sul, você sabe. I said, "How'd you know I was a parson?" She said, "I know you was coming." Eu disse, "Como sabia que sou um pastor?" Ela disse, "Eu sabia que o senhor vinha." What? Said, "I know you was coming." I said, "I don't understand, Andy. Would you tell me?" O quê? Disse, "Eu sabia que o senhor ia chegar." Eu disse, "Eu não entendo, tia. Poderia me dizer?" She said, "You know, did you ever read that story about the Shunammite woman who didn't have any children and she asked the Lord to give her a child? He said, and Elisha come and blessed her and she got a child?" I said, "Yes, ma'am. I remember that." Ela disse, "Sabe, o senhor já leu aquela história da sunamita que não tinha filho e ela pediu ao senhor para lhe dar um filho?" E disse, "E Elias chegou e a abençoou e ela teve um filho?" Eu disse, "Sim, senhora, eu me lembro disso." She said, "I was that kind of woman." Ela disse, "Eu sou um tipo de mulher assim." Said, "I didn't have any children. And I prayed to the Lord and I told the Lord, if he would bless me and give me a child, then I would raise it for him." He said, "He gave me a child." Disse, "Eu não tinha filho. Eu orei ao Senhor e disse ao Senhor que, se ele me abençoasse e me desse um filho, então eu o criaria para ele." E disse, "Ele me deu um filho." And said, "I washed over the washboard, a little old haunt there on the side. Said, I washed over the washboard to raise this child." E disse, "Eu lavava na tábua de bater roupa, um pequeno abrigo ali ao lado." Disse, "Eu lavei na tábua de bater roupa para criar este filho." And she said, when he got big, Parson, he's taken the wrong road. And he said he got out with the wrong company. And he's laying in here dying. E ela disse, quando ele cresceu, pastor, ele tomou o caminho errado. E ele disse que saiu com a companhia errada e ele está deitado aqui, moribundo. And said the doctor man was here day before yesterday when he went unconscious and said they could never do no more for him. They give him 6 off 6 silver sand and everything else, mercury and penicillin, nothing venereal, syphilis, done eat the bowels out of his heart. Ele disse, o médico veio aqui antes de ontem, quando ele ficou inconsciente, e disseram que não podia fazer mais nada por ele. Eles lhe deram 606 Salvarsan e tudo mais. Mercúrio e penicilina, nada. Doença venérea, sífilis. Acham que a válvula do seu coração está afetada. And said, there's nothing that can be done for him. And said he was laying here dying. And said, oh Lord, I didn't want to see my baby die like that. Ele disse, não há nada que se possa fazer por ele. Ele disse, ele está aqui deitado moribundo. Ele disse, ó Senhor, eu não queria ver o meu filho morrer assim. And said, if I could just hear him say that he was saved. And said, I prayed and I prayed for 2 nights. Ele disse, se eu pudesse apenas ouvi-lo dizer que ele foi salvo. Ele disse, eu orei e orei por 2 noites. Said this morning about 3 o'clock, said the Lord put me to sleep, kneeling on my knees. Said I dreamed a dream that I saw a man coming with a light suit on, wearing a little half-western hat put on the side of his head. Disse, hoje de madrugada, por volta das 3 horas, disse, o Senhor me fez dormir ajoelhada. Disse, eu tive um sonho. Disse, eu vi um homem de terno claro se aproximando usando um pequeno chapéu meio estilo do oeste, colocado de lado em sua cabeça. I said, Lord, I was the woman before Elisha. But here it comes. Eu disse, Senhor, eu sou a mulher, mas onde está o teu Elias? Disse, aqui vem ele. So I got right up out of that bed and I've been standing right here ever since waiting for you. That's the way I dressed. Exactly. Disse, eu me levantei daquela cama e estou aqui de pé desde então, esperando o Senhor. Era assim que eu estava vestido, exatamente. Oh, brother, when divine love is projected, that mother with her baby, you're 180 pounds, but it's still her baby, laying dying in disgrace.
Oh, irmão, quando o amor divino é projetado, aquela mãe, com seu filho, sim, de 180 libras, mas ele continuava sendo seu filho, deitado, moribundo na desgraça. No matter how disgraceful he was her baby. She loved him. That's a mother's love. No matter how much disgrace he brought, she still loved him. Não importava quão infame fosse ele era o seu filho, ela o amava, isso é amor de mãe. Não importava quanta desgraça ele havia trazido, ela continuava amando-o. Amen. And if you can't forget your baby, no matter what done, how much more can God not forget you? He said your names are engraved on the palms of my hand. A mother may forget her suckling babe, but never will I forget you. E se você não pode se esquecer do seu filho, não importa o que ele tenha feito, então como poderia Deus se esquecer de você? Ele disse, seus nomes estão gravados nas palmas de minha mão. Uma mãe pode esquecer seu bebê do peito, mas eu nunca te esquecerei. No matter what you've done, how far back you've gone, how much you got into, God still loves you. God loves you. Keep the blood moving on. Don't let it fail. Não importa o que você tenha feito, a que distância você se afastou, no que se meteu, Deus ainda ama você. Deus ama você! Mantenha aquele amor se movendo, não o deixe falhar. Então ela suspirou. Ela disse, eu simplesmente não pude fazê-lo. E ela disse, pastor, eu tive um sonho e eu vi o Senhor se aproximando. E disse, quando olhei para a rua e vi aquele pequeno terno claro e aquele chapeuzinho de lado na sua cabeça, disse, o Espírito me disse, aí está ele. E disse, não quer entrar? Eu pensei, oh Deus! Pensei, talvez seja aqui aonde tu me guiaste. Esta é a razão pela qual era para eu vir. Eu não sabia. Eu abri o portão, ele tinha uma corrente ou uma ponta de relha nela. Eu não sei se vocês já viram uma ou não. Eu abri a velha portinha e entrei. Brother, I've been in king's palaces. I've been in the richest homes there is in the world. I've been in some of the multi-millionaires worth 20, much as $28 million. Irmão, eu já estive em palácios de reis. Eu já estive nas casas mais ricas que existem no mundo. Já estive em algumas de multibilionários que valem o tanto quanto 28 milhões de dólares. I walked on their rugs when it was chenille from one side to the other, where I could lay down and sleep easy on their doormat. Já andei em seus tapetes, sendo de chenille de um lado ao outro, sendo que eu poderia deitar e dormir comodamente só no tapete, sendo uma casa fascinante. Mas não havia nem mesmo um só tapete no chão, e uma velha caminha de ferro colocada ali, um cobertorzinho comum puxado por cima daquele garoto. Havia uma tabuleta na porta, Deus abençoe nossa casa. Eu sabia que eu estava diante de um lar cristão. Eu sabia que eu estava num lugar onde se fazia oração. On the wall, not no vulgar pictures, but the Bible ain't open on the little marble top table in there. Nenhum pôster de mulheres na parede, nenhuma foto vulgar, mas a Bíblia aberta em uma mesinha velha de mármore em cima, colocada ali. The big boy laying there in the bed, covers in his hand, I said, oh my, felt his feet, it was sticky and cold. Death was on the boy. E um rapagão deitado ali na cama, com o cobertor na sua mão, fazendo Eu pensei, que coisa. Peguei os seus pés, estavam pegajosos e frios. A morte estava sobre o rapaz. And he kept saying, oh, it's so dark. It's so dark.
And I said, what's he talking about? E ele continuava dizendo, oh, está tão escuro, está tão escuro. E eu disse, de que ele está falando? She said, Parson, said him been thinking for a lot of the many days now that he's out on the big sea law. Said he don't know where he's going. Ela disse, pastor, disse, ele tem pensado já faz muitos dias agora que está no meio de um grande mar perdido. Disse, ele não sabe para onde está indo. I said, I was hurting my heart. Said he's going away and he's lost out on the sea. And he don't know where he's going. E disse, isto é o que machuca meu coração. Disse, ele está indo embora e está perdido no meio do mar e não sabe para onde está indo. I prayed, I've done everything. I've done everything. I don't want him lost, Parson. And so that's why I was praying. Disse, pastor, eu tenho orado, já fiz de tudo, já fiz de tudo. Eu não quero que ele fique perdido, pastor. E disse, foi aí quando eu estava orando. I said, Auntie, what's wrong with the boy? She said, it's a venereal disease. The doctor man said he's dying and nothing more can be done. He said he's unconscious. He's been lost on the sea for 2 days. Eu disse, tia, qual o problema do rapaz? Ela disse, é uma doença venérea. O médico afirmou que ele está nas últimas. Nada mais se pode fazer. E disse, ele está inconsciente. Faz 2 dias que ele está perdido no mar. She said, will you pray for him? I said, Auntie, my name is Branham. Did you ever hear me? She said, no, sir, I don't believe I ever did, Parson. Ela disse, pode orar por ele? Eu disse, tia, o meu nome é Branham. Já ouviu falar de mim? Ela disse, não, senhor, acho que nunca ouvi, pastor. I said, well, I'm going to tell you a story. I said, my ministry's praying for the sick. She said, it is? I said, yes. Eu disse, bem, vou lhe contar uma história. Eu disse, o meu ministério é orar pelos enfermos. Ela disse, é? Eu disse, sim. And I said, told her about the plane coming down and everything. She said, is that the truth, Parson? She said, well, I know he wouldn't let me down. E eu disse, contei-lhe sobre o avião descendo e tudo. Ela disse, isso é verdade, pastor? Eu disse, sim. Ela disse, bem, eu sabia que ele não me deixaria decepcionada. I said, you offer prayer, Eddie. And she got down there and you talk about a prayer, oh, brother, how that old saint could get a hold of God. And there she prayed till the tears rolled out of her eyes. Eu disse, faça uma oração, tia. E ela se ajoelhou ali, mas que oração! Oh, irmão, como aquela velha santa podia falar com Deus. Ali ela orou até as lágrimas rolarem de seus olhos. I looked up and he kept going, I said, now, Andy, I'll pray. You hold on with me. Levantei meus olhos e ele continuava fazendo E eu disse, agora, tia, eu vou orar. A senhora juntamente comigo. I put my hand over on his feet. I said, Heavenly Father, my plane's done gone as far as I know. And here this poor old mother was crying for her baby. And as far as I know, this is where you led me to. I pray that you'll be merciful to me. Coloquei minhas mãos sobre os seus pés. Eu disse, Pai Celestial, o meu avião já partiu, que eu saiba. E aqui está esta pobre velha mãe chorando por seu filho. E que eu saiba, foi para este lugar que tu me dirigiste. Rogo que tu tenhas misericórdia dele. Just about that time, I heard her say, Mammy. Oh, Mammy. She raised up and wiped the tears out of her eyes. She said, yes, honey. Mommy's baby's feeling better. Began to pat him on the head. E mais ou menos àquela hora eu ouvi dizer, mamãe, oh, mamãe. Ela se levantou e enxugou as lágrimas de seus olhos. Ela disse, sim, querido, o filhinho da mamãe está se sentindo melhor? Começou a acariciá-lo na cabeça. He said, Mama, it's getting light in the room. It's getting light in the room. Power, love, divine love has been projected to the heart of God. Power, grace, and answer in its place. Hallelujah. Ele disse, mamãe, o quarto está ficando claro. O quarto está ficando claro. O amor soberano. Quando o amor divino foi projetado no coração de Deus, a graça soberana teve que responder no seu lugar. I think of the poor mother there holding on with her prayer to God and all this. And then what happened? Quando penso que lá uma pobre mãe mantendo-se firme em Deus com sua oração e tudo isto. E então o que aconteceu? God, to His grace,
would bring an airplane out of the sky and hold it on the ground to answer the prayer of a poor ignorant colored woman when divine love was projected. Deus, através de sua graça, Deus, na sua misericórdia, trouxe um avião lá do céu e o manteve pousado para responder à oração de uma pobre e letrada mulher de cor, quando o amor divino foi projetado. No matter how poor she was, how black she was, how yellow she was, there she was, when divine grace is projected. Father, grace has to take its place. That love of that old mother there, how she cried. Não importava quão pobre fosse ela, quão negra fosse ela, quão amarela fosse ela, seja lá o que ela fosse, quando a graça divina é projetada, a graça soberana tem que tomar o seu lugar, o amor daquela velha mãe ali, como ela clamou. And the boy, about 2 years after that, I went down and found a train going down. I got off and went up there to get me a hamburger. They wanted about 70 or 80 cents for it on the plane, and on the train, and I could buy it for about 20 cents in the little stand. E o rapaz, cerca de 2 anos após aquilo, eu desci, eu estava em um trem descendo. Eu saí e subi até ali para comer um hambúrguer. Eles estavam pedindo cerca de 70 ou 80 centavos por um no avião, e eu no trem. E eu podia comprá-lo por cerca de 20 centavos numa pequena barraca. I got off the train, started down. This is a red captain. Hello, Parson Branham. I looked around and I said, "Good morning, son." Eu desci do trem e comecei a caminhar. Havia um rapaz de cap vermelho que disse, "Olá, pastor Branham." Eu olhei em volta e disse, "Bom dia, filho." Well, I said, "Don't you know me?" I said, "No, I don't believe I do." Bem, disse, "Não me conhece?" Eu disse, "Não, creio que não." Said, "You remember about 2 years ago when you come down and prayed for me and my mammy?" I said, "Are you there?" I said, "Yes, Pastor Branham." I said, "I not only healed, but I'm saved now. I'm a Christian." Disse, "O senhor se lembra, há cerca de 2 anos atrás, quando foi orar por mim? É minha mãe ali?" Eu disse, "Você é aquele rapaz?" Disse, "Sim, senhor, pastor Branham." Disse, "Estou completamente curado, mas estou salvo agora. Eu sou um cristão." Power and grace. Yes, sir, brother. I'm telling you, when grace, when God sees love protected, grace has to take its place. A graça soberana. Sim, senhor, irmão. Estou lhe dizendo, quando Deus vê amor projetado, a graça tem que tomar o seu lugar.